Portuguese lesson number 10. Yesterday, today, tomorrow. Ontem, hoje, amanhã. Ontem, hoje, amanhã. Yesterday was Saturday. Ontem foi sábado. Ontem foi sábado. I was at the cinema yesterday. Ontem estive no cinema. Ontem estive no cinema. The film was interesting. O filme foi interessante. O filme foi interessante. Today is Sunday. Hoje é domingo. Hoje é domingo. I'm not working today. Hoje não trabalho. Hoje não trabalho. I'm staying at home. Eu fico em casa. Eu fico em casa. Tomorrow is Monday. Amanhã é segunda-feira. Amanhã é segunda-feira. Tomorrow I will work again. Amanhã volto a trabalhar. Amanhã volto a trabalhar. I work at an office. Eu trabalho no escritório. Eu trabalho no escritório. Who's that? Quem é este? Quem é este? That is Peter. Este é o Pedro. Este é o Pedro. Peter is a student. Pedro é estudante. Pedro é estudante. Who's that? Quem é? Quem é? That is Martha. É a Marta. É a Marta. Martha is a secretary. Marta é secretária. Marta é secretária. Peter and Martha are friends. Pedro e Marta são amigos. Pedro e Marta são amigos. Peter is Martha's friend. Pedro é o amigo da Marta. Pedro é o amigo da Marta. Martha is Peter's friend. Marta é a amiga do Pedro. Marta é a amiga do Pedro. That was all about Portuguese this time. Thank you for watching the video. Subscribe my channel if you want to learn more Portuguese. And see you in the next lesson.